Don't get it twisted, X gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own, X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Então eu vou fazer aqui mais um vídeo de teoria, né? E essa teoria vai ser sobre o Belicus e a Serena, né? As duas personagens do Alien X. No qual, nessa teoria, nós vamos falar sobre onde eles realmente ficam. É no subconsciente do Alien X ou em outro lugar? Vamos saber agora. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, primeiramente, né, dá todos os créditos ao criador dessa teoria, que foi o Herbert de Jesus Ferreira, né? Tipo, ele é o dono do Bandeira Estruneta, né? A gente assiste os episódios, né? Do blá blá bem massa. E também ele tem um canal no YouTube, o Bandeira Estruneta. Então, você é top, cara, por ter criado essa teoria. Então, vamos lá. O que, é que a gente aprendeu sobre o Alien X, né? A gente aprendeu que ele é um Alien bom. Muito bom. Só não é tão bom quanto meu livrão! Se você não tem... Saraiva tá na pré-venda e tu ganha duas tatuagens e uma foto autografada! E também que ele tem duas personalidades que a controlam, que são o Belicus, a voz da raiva e da agressão, Serena, voz do amor e da compaixão, e também tem o Ben, né, que é a voz da razão. Eles três controlam o Alien X. E tipo, meio que o Belicus e a Serena, eles ficam no subconsciente do Alien X, é isso que a gente acredita, certo? Bom, mas então, porém, no episódio O Centro da Criação, o Professor Paradoxo, ele viaja para dentro do subconsciente do Alien X, mas tipo, os poderes dele são de viajar pelo espaço-tempo. Como é que isso ia permitir com que ele viajasse para dentro da cuca do Alien X? Não faz sentido. Bom, então vamos aos fatos, né? Primeiramente, no mesmo episódio do Centro da Criação, após sair do local que o Belicus e a Serena estavam, né, ele disse que não podia se aproximar 500 mil anos-luz de um sapo celestial, dando a entender que existe uma distância real entre o Professor Paradoxo e onde o Belicus e a Serena estavam, né? Dando a entender que eles não estavam no subconsciente do Alien X, mas sim em um outro lugar, né? Outro fato é que no episódio Universo Contra Thanos teve o julgamento do Ben por ter usado mal os poderes do Alien X e ter reconstruído todo o universo, né? O Belicus e a Serena, eles acabam sendo julgados por conduzir mal os poderes do Alien X, no qual eles tiveram que ser punidos e pagar cadeneiro. Só que tipo assim, não faz sentido dois seres que estão no subconsciente do Alien X terem que pagar, né? Não faz sentido, né? Quando eu assisti esse episódio eu também pensei nisso, que não fazia sentido. Mas aí, com essa teoria, eu te garanto que o Belicus e a Serena não estão necessariamente no consciente do Alien X. Tipo, o local que eles estão pode ser acessível pela mente do Alien X, né? O Ben, ele pode acessar esse local pelo consciente do Alien X, mas o local real onde eles estão é uma outra dimensão, né? Uma dimensão só pode ser acessível por três seres, né? Os sapiens celestiais, o Professor Paradoxo e o Ion. Só que o Ion, ele tem um intelecto baixo, ou seja, ele nem faz ideia de onde fica, mas ele pode fazer, né? No qual essa teoria, essa dimensão, né, ela é dividida em partes. Em qualquer sapiens celestial pode ter seu próprio Belicus e Serena dividido as partes dessa dimensão, né? E basicamente é isso, né, galera? Tipo, é só uma teoria, né, criada pelo Web de Jesus Ferreira, né? Pode ser que tenha uma teoria melhor que essa, né, mostrar onde realmente eles estão, se eles estão mesmo em outra dimensão ou só no subconsciente do Alien X. Pode ter outra teoria assim. Se esse merda tivesse aqui na frente agora, na moral, ia ganhar um suco dentro da boca pra arrebentar esses dentes todos, seu engraçadinho. Mas a minha opinião é que sim, eu concordo com essa teoria de que eles vivem em outra dimensão. Uma teoria bem plausível, né? Na minha opinião. Tipo, outro argumento que eu posso dar pra vocês pra provar é que no episódio... O episódio da Deus Já Vai Tarde, o Aniquilar, quando ativou, né? Ele estava destruindo todo o universo, mas ele não estava atingindo no Alien X. No Alien X foi o único que sobreviveu, né? Só que, tipo, ele meio que estava
destruindo o local onde o Bellicus e a Serena estavam, né? Mas, tipo, ele não estava atingindo o Alien X quando ele estava na Terra. Então, por que, é que ele estava atingindo o local onde o Bellicus e a Serena estavam? Como é que ele atingiu o subconsciente do Alien X, mas não atingiu o Alien X, né? É isso, né? Então, comenta aí embaixo se vocês concordam com essa teoria. E comenta aí uma teoria que eu posso fazer, que eu posso trazer aqui, porque trazer teorias minhas é bom, mas trazer teorias de fãs também é muito legal. Então, vamos lá. Comenta aí, deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, a seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!